Salto, sem força, passava o reino aos vossos planos, da força do amor de controlar para os vossos consciência, para todos os reinos se afirma através da fé, a energia crítica era a precipitação. Que na unidade da bem-aventurança possais fortalecer os vínculos que consolidam a chama do reequilíbrio, para que todos os seres comunguem os preceitos maiores de paz e iluminação. É chegado o momento da humanidade discernir e atingir através da força da sabedoria todas as irradiações que retornam no sagrado, assim consolidando as energias que celebram a vida, para que todos possam estar cada vez mais próximos da consciência de unidade e respeito mútuo através da fé. Nesses momentos de escolhas e novas mudanças, que possais continuar cada vez mais sendo catalisadores das energias de um novo caminho, e ali reconhecereis que todos os seres que convosco convivem brindam a vida e manifestam a chama da iluminação. Todas as irradiações de todos os avatares, de todos os seres que venceram o mundo na matéria, estarão cada vez mais próximos da egrégora humana a partir de 2017, para que todos os seres possam fortalecer os vínculos maiores com a energia de luz, e que vós possais cada vez mais próximos das sintonias que catalisam e ancoram o poder, atraindo a energia da benevolência, manifestando a luz do reequilíbrio, ancorando as energias do vosso livre-arbítrio, abraçando novas oportunidades, deverão reafirmar a força maior do amor incondicional em ação. Que as energias de perfeição retornem, que na luz do sagrado possais buscar o vosso Cristo em ação. E na chama que determina este novo alvorecer, a humanidade esteja diante do propósito divino guiado pela luz. Todos os vossos guias espirituais, bem como todos os seres de convosco caminho, estão também passando por mudanças para que possam atingir a energia da consciência búdica. E as energias que retornam são a força do sagrado, que revela a onisciência e a onipresença de Deus Pai e Mãe, para que todos os seres possam comungar os preceitos maiores eletromagnéticos deste novo caminho, assim reatingindo as energias que permeiam o amor incondicional em ação. A vitória vos pertence. A luz do propósito divino é a energia que reconhece a vossa paz. A sintonia da sabedoria é a luz do poder de Deus que neste momento abençoa e ilumina todos os reinos adormecidos que redespertam, para que todos os seres possam manifestar a sintonia da igualdade através de todos os reinos vindouros. Visualizeis todos os reinos mineral, vegetal, animal e hominal transpassados no poder da força crítica da chama branca cristal, para que na linha da unidade todos possam fortalecer os vínculos maiores com a própria paz. Que possais relembrar que sois viajantes na vossa jornada em vossa mãe terra, e que vossas pegadas deverão ser galgadas através da consciência. Todos os traços que deixastes, todas as vossas energias e todas as vossas sintonias são reflexos da vossa consciência, das vossas escolhas, do vosso direcionamento, da vossa energia de luz e da força da vossa própria sabedoria. Que possais então ancorar nesses momentos de transformação e benevolência as sintonias que brindam este novo momento de vitória, onde a humanidade deverá permear as energias críticas de vitória na ascensão. A abundância e a cura vos pertencem. Vivenciareis a realidade que acreditais, mudando vossos paradigmas do passado e assim acendendo as energias do amor, manifestareis as forças que trazem as egrégoras verdadeiras que iluminam, e ali reconhecereis que todos os seres celebram a vida e comungam os preceitos maiores da própria fé. É chegado o momento da humanidade discernir e, na luz do discernimento, reancorar o propósito divino. E ali reatingireis as energias de maestria, onde todos deverão celebrar a força que comunga as irradiações maiores da própria fé. É chegado o momento da humanidade estar cada vez mais consciente e, na energia da consciência, atingir as irradiações de transformação. Na luz da fé e do vosso poder, propiciareis as irradiações que resguardam tudo aquilo que não mais condiz com o chamado, e ali revitalizareis as forças que neste momento ancoram todo o vosso poder de irmandade, onde todos os reinos deverão ressurgir, reancorando as energias que precipitam a verdadeira transformação da raça humana. Vivenciareis momentos de transformações e de escolhas através da luz. As irradiações positivas se ampliam para que todos possam receber a sabedoria, para que todos atinjam através da fé a luz da benevolência, para que todos os seres na chama do livre-arbítrio reconheçam a força do propósito divino e para que todos celebrem a comunhão com todos os tempos vindouros. É chegado o momento da grande colheita. A humanidade tem traçado os seus caminhos através da chama da busca avançada pelas irradiações e pelas sintonias do ego-personalidade. É momento do vislumbre da consciência de paz, da irmandade humana como uma única família fraterna, como reflexo da luz de Deus que neste momento reafirma o propósito e atinge através da luz a força da sabedoria, como reconhecimento da energia onisciente, do amor incondicional que liberta, como foco da maestria que mais uma vez revigora as energias do amor em ação. E ali reconhecereis que todos os seres e convosco o caminho são cada vez mais vossos professores, para que possais continuar vislumbrando as energias de amor e silêncio através da luz. Vossos guias espirituais aqui presentes neste momento estarão cada vez mais próximos de vossas auras nos próximos anos, que possais então invocar por seu auxílio, para que eles sejam benfeitores das vossas energias e de vossos novos direcionamentos, que possais acender velas brancas, se assim quiseres, uma vez ao mês, para que possais ancorar a vossa sintonia, assentando as energias máximas de fé e de equilíbrio, manifestando através da luz de vossos guias espirituais
espirituais, as irradiações que ressurgem e orientam todos os reinos a manifestar a força motriz da iluminação. Que a humanidade possa premiar as forças da fé, que a luz do propósito divino atinja as irradiações que revigoram a harmonia, que a luz da misericórdia possa fortalecer todos os vínculos eletromagnéticos das irradiações mestras, que mais uma vez impulsionam este novo momento, para que todos os seres possam atingir as energias maiores da luz. Visualizeis à vossa frente o planeta Terra transpassado num grande arco-íris, azul, dourado, rosa, branco, verde, rubi, violeta, salto, sem sapor, sapato, salvo, ainda luz, vossos presentes, na força do comando incondicional, com todas as forças dos sete raios, possa resplandecer as energias da força maior da maestria e do reequilíbrio através de todos os reinos vindouros. Visualizeis à vossa frente uma grande tela branca, que nela possais projetar vossos familiares, amigos, todos os vossos relacionamentos e todos aqueles que necessitam das energias das bênçãos crísticas de luz, para iniciarem na abertura de novos caminhos este novo ciclo motriz, para vivenciarem a chama da fé, para resplandecerem as irradiações que retornam, para manifestarem através da chama do sagrado a sintonia que neste momento irmana todos os reinos a refletirem a grandiosidade maior do amor compassivo, para que na luz do poder do amor misericórdia, possais continuar determinados a servir a chama da vossa verdade em ação. Que possais então projetar vossos familiares, amigos, relacionamentos, todas as pessoas com as quais conviveis nessa grande tela branca à vossa frente, para que todos possam ser consagrados e abençoados neste momento. Em nome, no poder abençoado da força do poder supremo de Deus, Pai e Mãe, na vitória da presença, eu sou. Que a luz da glória excelsa de Deus, Pai e Mãe, através da força maior da vitória e da maestria, impulsione e ilumine todos os reinos encarnados a sustentarem as sintonias que retornam e na luz do amor incondicional possam redimensionar esta nova vida. Para que na chama da vossa comunhão, com vossas formas de pensamento, possais continuar cada vez mais próximos da chama da vossa luz e verdade, através da vossa vitoriosa conclusão. Que nesse momento de luz, possais renunciar o passado. Vivenciando o eterno agora, manifestareis as forças mestras que retornam e na luz do sagrado reconhecereis que todas as energias que com vosso caminho são reflexos da vossa consciência, energias de paz que consagram a vossa vida, energias da bem-aventurança que abençoam e são o poder máximo da vossa verdade, para que na chama crítica da sabedoria ancestral todos os reinos se espelhem e manifestem a chama e a glória excelsa de Deus, Pai e Mãe. Visualizeis todos os dirigentes governamentais que vão assumir o Brasil, o planeta em 2017, transpassados no poder da chama branca cristal, para que a força da fé e do livre-arbítrio reconheçam a unidade, para que na luz que permeia esse novo alicerce, possais professar o vosso próprio livre-arbítrio, para que nas energias de amor e misericórdia, possais render graças à vida, reencontrando o alicerce motriz da unidade e manifestando as forças que neste momento celebram a comunhão com formas pensamento, onde todos os reinos deverão iluminar as energias vertentes para que através da vossa verdade e vitória, possais impulsionar este momento único da vossa verdadeira fé. Que possais invocar pelo poder da luz, para que a paz prevaleça sobre a terra e para que todos os seres despertem, para que na unidade do Espírito a força da bem-aventurança retorne, para que na luz do sagrado todos os seres iluminem, para que nas energias de perfeição todos reconheçam as oportunidades, para que no chamado a servir as forças que se irmanam através da bem-aventurança possais continuar cada vez mais sendo catalisadores das irradiações mestras do poder maior da vossa maestria e da vossa vitória na ascensão. Visualizeis acima de vossas cabeças um grande sol dourado que os ilumina e abençoa, é batida a vossa presença crítica, possais sempre continuar desatuando através da paz, recosturando vossas próprias tramas da vida, visualizando as energias da perfeição. As realidades distintas que vês hoje na vossa Mãe Terra são porque todos os seres encarnados têm convicções diferenciadas, mas é chegado o momento de todos os reinos olharem para a mesma direção e manifestarem a luz do equilíbrio e da confraternização, a chama da paz e da bem-aventurança, a luz do poder da fé e do livre-arbítrio, a chama que renuncia a todas as energias de limite, dor e sofrimento, e a força que propicia o reconhecimento único que traz a chama do bálsamo da verdadeira mudança, onde todos deverão estar aptos a servir a sintonia única da transmutação. A luz de todos os ciclos retornam. A força da sabedoria ancestral vos guia. A energia da vossa linhagem, da vossa descendência, da vossa árvore genealógica é a força do poder da vossa coesão de alma. Ali alicerçareis as irradiações da vossa presença eu sou. Ali manifestareis no poder da vossa chama trina, no vosso átima, em vossos corações, a chama da força, a própria força e poder na chama do amor compassivo e da misericórdia. E assim reencontrareis todas as energias vitais que mais uma vez reformulam direcionamentos e manifestam através do livre-arbítrio a sintonia
linha única rumo ao processo da transformação. Todos os seres encarnados manifestam luz. Todas as energias de fé sustentam misericórdia. Todas as irradiações do amor e sabedoria permeiam as forças de um novo tempo. As sintonias daquilo que sois refletem a energia maior da perfeição de Deus. Que possais alicerçar apenas luz, manifestar luz, escolher luz, protagonizar as energias de luz. E ali recondicionareis vosso novo caminho, através de todas as forças que permeiam a chama da vossa sabedoria, para que no processo do amor intuitivo possais continuar renascendo e ali reconhecendo todas as novas oportunidades vitais. Visualizeis todos os países em conflito e em guerra, transpassados na chama da paz. Que a luz da paz retorne, que o sagrado permeie a força da convicção verdadeira na chama do poder intuitivo, que na luz da verdade possais reavaliar vossas encarnações, abraçando as oportunidades vigentes e atingindo através da luz da fé e do livre-arbítrio todas as forças de amor e sabedoria. Que a chama da paz retorne, que a luz do sagrado reenforce o poder e que a chama da sabedoria reconheça todas as forças que neste momento atraem o propósito divino através da vossa fé, para que todos os reinos manifestem a luz e a sabedoria através de todos os reinos vindouros. E através da chama de vosso poder, que possais continuar atingindo as forças da vossa perfeição. Nada devereis temer, todos os caminhos estão abertos para através das energias de 2017 e por toda a eternidade possais com, assim reafirmar a energia da irradiação que consolida a era da luz sobre a terra, Satya Yuga, para que no poder maior do amor e sabedoria todos os reinos iluminem seus propósitos e atinjam através da luz da perfeição o chamado único que neste momento é a luz do retorno na manifestação da vossa própria fé. Visualizeis todo o inconsciente coletivo da humanidade transpassado num grande arco-íris de luz azul, dourado, rosa, branco, verde, rubi e violeta, para que todos os seres manifestem o amor e sabedoria através da paz. Em nome de vossos guias espirituais, agradecemos os vossos agradecimentos, todas as lives realizadas, e que possais então reafirmar a vossa conexão com vossos guias espirituais a partir deste mês e sempre, para que possais fortalecer vossos vínculos com a chama do divino, e para que possais olhar apenas para as energias do livre-arbítrio que neste momento consolidam a força da irradiação excelsa, da manifestação do caminho crítico da perfeição. Em nome de vossos guias espirituais, salve todos os sem sapo, sapo, salve reina, salve todos os vossos presentes, Pai de Poderoso, eu sou, Pena Branca em vós. Amados filhos, visualizeis no alto de vossa cabeça uma grande malta que se expande em uma verdadeira humildade pela tira sétima esfera de luz. Todos os reinos busquem o poder e sejam a chama da transmutação. Visualizeis a vossa frente ou na terra na chama verde da cura, dourada de uma nova consciência, a violeta da transmutação e branco da paz, para que todos os seres rapidamente reformulem suas energias e tragam, através da consciência, a unidade infinita do poder do livre-arbítrio que mais uma vez dissolve as mágoas e transmuta tudo que não condiz com as irradiações absolutas do propósito divino rumo à harmonia e à ascensão. Visualizeis em vossa frontal, o grande caudal de luz violeta terminando a sala, toda a vizinhança, cidade de São Paulo, estado de São Paulo, Brasil, América do Sul, América Central, América do Norte, Ásia, Europa, África, Oceania e Oceanos. O topo terra, estabelecimento, caudal de luz violeta transportando as moradores, paz universal, por todos os reis, paus, os catavais, amor incondicional, o reino do amor eterno. Visualizeis, valchar frontal, um grande caudal de luz verde esmeralda terminando a sala, a toda que se elecei terra verde da cura, a toda que se conta hospitais, a toda que não tem o leito, a todos os bens físicos, mentais, espirituais, astrais, que todas as forças sejam transformadas na luz, para todos os reis possam buscar através do amor incondicional a verdadeira sabedoria, e ali reconhecereis que as energias que trazem o propósito divino reafirmam a sintonia da consciência de fé. Amados filhos, é chegado o momento da humanidade buscar a iluminação, então que possais vivenciar a vossa alegria e o propósito da vossa própria abundância. Vivenciar o plano de Deus na terra é não mais olhar para as energias do limite, mas vivenciar a força do ilimitado, a sintonia que engrandece na alegria, a energia que descortina este novo alvorecer, o amor e sabedoria que revitaliza vosso novo caminho, a chama do propósito divino que neste momento traz o poder que transmuta tudo que não condiz com as irradiações da verdadeira comunhão da família humana, para que em fraternidade todos os seres possam vivenciar as energias máximas que enaltecem o compromisso único com a própria fé. Que na luz do amor e sabedoria possais reafirmar o vosso poder e que na luz da vossa intuição possais continuar desprofessando vossas energias com dignidade, respeito mútuo, humildade e a luz da vossa própria verdade. Muitas serão as bênçãos a partir de 2017 para que a humanidade redesperte, para que todos os discípulos da luz, conscientemente, como todos vós, possam continuar cada vez mais próximos da revelação à unidade, da onisciência e da onipresença de Deus Pai e Mãe. E ali reafirmareis que todas as forças da vida libertam tudo que não condiz com as irradiações deste novo tempo, para que na luz do vosso livre-arbítrio possais reconhecer as energias que transformam e transmutando tudo que não condiz com a sintonia única ao poder da transmutação, manifestareis as irradiações que neste momento fortalecem o vínculo da chama da vossa própria harmonia através do reequilíbrio de vossos corpos sutis. A chama do vosso corpo físico, mental e emocional deverão estar vibrando na mesma frequência, para que a vossa luz ressurja, para que o vosso poder retorne, para que o fortalecimento de vossas sintonias possam ser a força que neste momento extrapola a consciência humana e atinja as irradiações que permeiam a energia da vitória na ascensão.
Amados filhos, que nas irradiações de todos os seres do Grande Conselho Kármico, a partir do próximo dia 31 de dezembro de 2016, bem como de todas as bênçãos de todos os seres que convosco caminham, possais continuar cada vez mais próximos das forças que determinam este novo tempo. Possais estar cada vez mais vivenciando o vosso silêncio interno. É momento de limpeza e purificação. A Terra passará por limpeza e purificação. Isso não condiz com catástrofes e nenhuma aberração causada pelo ego-personalidade, mas sim a limpeza de vossos pensamentos e intenções, de vossos corpos e de vossas vidas, das energias que não condizem com esse novo tempo de mudanças e do fortalecimento do vosso novo caminho. E ali reconquistareis o vosso poder, atingireis através da vossa fé a energia única do processo da vossa verdade, onde todos os reinos deverão atingir a sintonia única ao poder máximo do livre-arbítrio que liberta, para que todos os seres possam vivenciar a energia desta nova era da luz. Visualizeis, escrevendo a chave frontal, um junto a dólar de luta e transmitindo a natura à humanidade, para que todos os seres de luz busquem, através da energia crística, a força do perdão, e na luz da misericórdia e do amor compassivo, reencontrem a chama da fé sustentada, que na força do poder possais reafirmar o vosso propósito divino, e na chama da bem-aventurança reafirmar a vossa própria consolidação, onde todas as forças que neste momento atraem o fortalecimento da própria alma deverão estar cada vez mais próximos das irradiações que libertam, assim readmitindo o poder do livre-arbítrio e reafirmando a sintonia única ao poder da vossa verdadeira luz. Visualizeis todos os dirigentes governamentais e líderes do Brasil e do planeta transpassados no poder da chama violeta, que a força maior da alquimia, da transmutação e da misericórdia retornem, e na luz do sagrado todos os seres manifestem o poder supremo de Deus em ação. Juntos oremos a grande invocação. Do ponto de luz na mente de Deus, flua a luz às mentes dos homens, e que a luz desça à terra. Do ponto de amor no coração de Deus, flua amor aos corações dos homens, que Cristo retorne à terra. Do centro onde a vontade de Deus é conhecida, que o propósito guie as pequenas vontades dos homens, propósito que os mestres conhecem e servem. Do centro a que chamamos a raça dos homens, se realize o plano de amor e de luz, e feche a porta onde se encontra o mal. Que a luz, o amor e o poder restabeleçam o plano divino sobre a terra, hoje e por toda a eternidade. Amém. Que no fortalecimento do princípio da presença eu sou, possais vos relembrar que sois semideuses em ação. E na qualidade de seres divinos, manifestareis e dilareis apenas para a energia excelsa do divino. E ali fortalecereis o vosso vínculo com a chama da gratidão. Reencontrareis o bálsamo da bem-aventurança e reafirmareis a sintonia da vossa verdadeira unidade através da chama da vossa vitória e da vossa própria maestria, para que todos os seres possam atingir as energias que reconhecem a luz da sabedoria e para que todos renasçam através da fé. Amados filhos, agradecemos mais uma vez vossa universalizadas e todas as energias a nós dispensadas, e que possais aproveitar esses momentos de transformações para que possais assim reafirmar o vosso propósito divino através da energia crítica que neste momento promulga e consolida a força da paz individual e da paz planetária. Retiramos neste momento o bem universal, derramando sobre todos vós as bênçãos de paz, amor e harmonia, e que nas energias de vossas novas irradiações possais continuar cada vez mais próximos da luz da verdade. Amor e luz, eu sou São Germain. Vamos então visualizar à nossa frente o planeta Terra na chama verde, dourada, violeta e branca que se expande envolvendo toda a humanidade. Bem, amado Pai, agradecemos mais uma vez a oportunidade de estarmos reunidos em vosso nome e servir a luz. Bem, amados seres presentes, nossos guias espirituais, seres elementais da natureza, irmãos planetários, membros da grande Frade Branca Universal, que juntos, num compromisso com a nossa verdade, possamos impulsionar as energias de um novo tempo, para que se cumpra em nós o respeito aos valores humanos, a integridade, a vitória, a maestria e a paz. Pedimos bênçãos especiais a todos os dirigentes governamentais que vão assumir o Brasil e o planeta em 2017, aos países em conflito em guerra, que tudo seja rapidamente transmutado em nome da luz. Visualizemos à nossa frente o planeta Terra na chama branca da paz, ao redor da sala um círculo branco de luz, ao redor de nossos corpos um círculo branco na chama da harmonia, do equilíbrio e da ascensão. Vamos então respirar 3 vezes, abrindo os olhos, retornando aqui lentamente à sala.